Peraí. Que brincadeira dessas gatas. Ai, meu Deus. Que é isso, telinha? Oi, telha. Meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, gente, eu mostrei para vocês o meu dia de sábado. Espero que vocês gostem. E já vai deixando muito like, se inscreve no canal quem não for inscrito, comenta, aperta o sininho das notificações, compartilha esse vídeo com mais pessoas, amigo, com os familiares. E me segue lá no Instagram. Jesus abençoe cada um de vocês e bora pro vídeo. Que coisa mais linda, Jesus. Branquinha essa rosa. Essa aqui é amarela. Amarelinha. Isso aqui é hortelã da grande, para fazer lambedor quando a pessoa tá tossindo. Fica muito bom. Ela é bem tão cheirosa, essa hortelã da grande. E aqui, essa aqui é a hortelã da pequena. Faz chá, ó. Ela tá até sufocada aqui. Essa plantinha aqui, eu coloquei na água, que eu vou levar pra casa da minha amiga Natália. A gata quer beber água. Olha que coisa linda, Jesus. Parece umas borboletas. Eu gosto muito dessas plantas aqui. Parece até que foi riscada de caneta, ó. É lindo trabalhar de Deus, né? Olha essa como é linda, gente. Bem roxinha. Essa daqui é Boa Noite, o nome dela. Essa. Essa também tá colocando as rosas, ó. Coisa linda. Tem pouquinha, mas tá começando a colocar. Eu plantei aqui essa barbosa. Eu não sei como é que chama. Em outros lugares parece que chama outro nome, eu não sei. Fala aí no comentário, gente, como é o nome dessa plantinha aí. Ela serve de remédio. Aqui a gente chama babosa. É muito linda. Tem muitas mulheres que colocam no cabelo. Eu plantei aqui essa plantinha, gente. Ela tá pegando agora. E aqui eu plantei essa plantinha. Foi a minha amiga que me deu, Natália. Ela me deu essa plantinha, ó. Ela é muito linda, essa planta. E essa outra aqui. Essa plantinha aqui, ó. A famosa jiboia. Quem me deu foi minha cunhada, Nil. Ela tem canal aqui no YouTube, gente. Deixa eu tirar pra vocês verem direitinho. Aí eu coloquei aqui a plantinha que minha cunhada me deu. Essa aqui, ó. A jiboia. O nome do canal dela, gente, é Givanilda Oliveira. Vai lá dar uma olhadinha. É muito bom os vídeos dela. Rotina de casa. Olha aqui a outra plantinha, ó. Pronto, eu botei aqui as duas plantinhas. Só que eu vou colocar uma em cada vaso que eu comprei. Um vasinho pra colocar. Aí aqui eu só vou deixar um tipo de planta. E a outra eu vou colocar no outro vaso. Porque senão vai encher aqui, vai ficar muito cheio.
Aí eu acho que eu vou deixar essa aqui, essa daqui, a jiboia que eu vou colocar na outra. Olha que linda. E essa aqui tá amando. Aqui, gente, olha como ela tá linda. Cheia de raizinha, ó. Ela gostou desse lugar. Essa plantinha aqui, acredita, meus amores, que eu trouxe ela do Piauí. Essa plantinha foi uma irmã da igreja que me deu ela. Até hoje eu tenho com maior carinho. Eu passei 2004 e 2005 no Piauí. Só faltava um mês para fazer 2 anos que a gente estava lá. E eu gostei demais de morar lá. Só que eu fiquei com muita saudade da minha família, da minha mãe. Aí eu vim para cá, para Pernambuco de volta. E até hoje estamos aqui. E essa planta aqui, gente, meu Deus, coisa mais linda, Jesus. Essa planta que me deu foi minha mãe. Olha como ela tá linda. Bem verdinha, chega, brilha. Minha mãe me deu um fiozinho bem pequenininho, gente. Acho que era menor do que isso aqui, assim. E vê como é que tá. Como cresce, né? Tem essa plantinha aqui também, que eu gosto muito. Deus abençoe nosso dia, né, meus amores? Deus abençoe cada vida, cada lar. Hoje é sábado. Deus abençoe cada um de vocês. Gosto muito dessa plantinha também. Olha essa, que linda. Eu quero, meus amores, um dia colocar cerâmica nessa parede. Porque, ó, tempo de frieza fica assim, mofando, úmido, né? Fica molhado. Ó, aqui com cerâmica. Feita aquela parede ali da frente, ó. Fica muito bom se colocar cerâmica aqui. Tudo é no tempo de Deus. Por enquanto tá bom demais assim. Agradeço a Deus por tudo. Olha quem eu peguei no Fraga. Traquinando, Senhor, no sapato. Esse sapato é do meu esposo, ó, pra ali. Que gatinha safadinha. Tu tá fazendo o quê, menina? Vou olhar se tem que ela traz um besourinho. É o quê, hein? Que tem aí? Deixa eu ver. Tem nada. É brincadeira dela mesmo, hein? Olha, gente, é assim que eu formo minha cama. Simplesmente forro bonito assim. Feito esse, eu só tenho dois. Os outros são tudo simplesinho. Mas tá bom. Eu forro assim mesmo, gente. Assim, ó. Tem gente que droba, né? Deixa aqui assim.
deixa dobrado. Acho bonito. Mas só que meu quarto é tão apertadinho, eu gosto mais assim, simples mesmo. Vou passar um paninho aqui, né? Passar um paninho que sempre pega uma poeirinha. Eu vou passar um paninho aqui. E pronto. Agora eu vou passar isso aqui. Tudo limpinho, gente. Tá um cheirinho tão bom. Tá tudo limpinho. Essas linhas aqui é que eu vou costurar ali uma roupinha que tá descosturada. E é isso. Chega, tô cansada. Pense num quartinho apertado. Ai, meu Deus, mas vale a pena limpar. Fica tudo bem cheiroso. Fica muito cheirosinho. É muito gratificante, né? Eu já limpei em cima, agora eu vou limpar por aqui. Dá uma sapecadinha, sabe? Com esse. Olha, meus amores, hoje me deu vontade de fazer uma torta. Hoje eu vou fazer a torta de carne moída e eu coloquei umas linguiças calabresa defumada, eu coloquei. Eu fritei ela com cebola e alho, aí depois fritei a carne moída. E quando ela saiu toda a água, foi que eu coloquei os temperinhos, que vocês já conhecem. Já tem vídeo aqui que eu preparo carne moída. A massa de liquidificador é a mesma massa que eu fiz aquela torta de sardinha. Aí eu vou deixar na descrição do vídeo
Aí vocês dão uma olhadinha lá e vocês veem como é que eu faço a massa. Aí dessa vez eu não mostrei não, só vou colocar e vocês vão ver. E quando tiver pronto, né? Hoje eu vou fazer nessa aqui redondinha. Vou colocar aqui um pouquinho de queijo ralado, desse de pacotinho. E o forno já tá ali. Já liguei, já faz uns 5 minutos. Não vou colocar muito não, isso aqui é pra não ficar muito salgado, né? Tá bom. Pra dar aquela crocância. E agora, meu queridinho de todas as comidinhas. Vou deixar no forno baixinho. 180. 2000 anos depois. Olha, meus amores, a torta ficou pronta. Quando tiver coradinho, depois de 45 minutos, vocês ficam observando. Se ficar coradinho, enfiar um palito, sair limpinho. Então tá bom. Vou tentar aqui tirar ela. Vamos ver como é que vai ser. Se não quebrar. Ai, meu Deus, eu quero. Oxe. Que coisa mais feia. Oxe. Não tem problema. Tá tudo sob controle. Eu já sei por que fez isso. Porque o recheio ficou bem molhadinho, que eu quis assim. Mas tá bom, gente. Tá uma maravilha. Olha, meus amores. Também fiz uma saladinha. Meu esposo já almoçou e já pegou salada. Tem aqui alface. E essas batatinhas na air fry. E o suquinho aqui natural de acerola. E é isso. Nosso almocinho hoje vai ser isso. E aqui, ó. Onde quebrou. Aí eu coloquei assim. E está tudo não aconteceu certo. Nada. Eu vou botar, eu ainda vou botar aqui, que eu tô com medo de melar a mesa assim, quando for. O recheio, né? É. Meus amores, que tragédia a minha torta. Tá toda se desmoronando. Ai, meu Deus do céu, que tragédia boa. Olha. Com certeza tá gostoso, gente. Só não tá bonito. Meu Jesus, se desmoronou todinho. Olha, meus amores, já limpei o fogão, tá tudo bem limpinho, e sim, meus amores, olha a torta, gente, ela tava toda se partindo, toda se abrindo, vocês viram, né? Porque ela tava quente, a gente não ia esperar ela esfriar, ela tava quente, e o prato é a continha, ó. O prato é a continha, foi por isso. Ela muito grande, quente, aí se abriu. Mas o que importa é que a gente comeu, né? E tava uma delícia. E ainda sobrou esse pedação, ó. Dá pra jantar de noite. Tá uma delícia, gente. Estão servindo. Também já lavei as louças. Tá tudo ali, lavadinha. E tem gente ali, ó. Que tá com a preguiça
Você tá sem coragem, é, mamãe? Ai, que coisa mais linda essa gatona. E se eu falo com ela, ela balança o rabinho. Minha mamãe, ô, tem coisa? Tem coisinha? E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Já vai deixando muito like e se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo, aperta o sininho das notificações, comenta e me segue lá no Instagram, gente. E Jesus abençoe cada um de vocês. E tchau!